Olá, aluno. Olá, aluna. Seja bem-vindo. Meu nome é Isabel Maria Laeber e sou a coordenadora dos cursos de especialização em gestão pública. Desde 2008, sou professora do IFES Campus Colatina e este é meu primeiro ano como coordenadora desse curso na modalidade à distância. Sou formada em administração de empresas, ciências contábeis e matemática, especialista em matemática e estatística e mestranda em administração. Vamos falar agora sobre um pouco do curso. O curso de especialização em gestão pública está inserido no Programa Nacional de Administração Pública, PENAP, que é um projeto do governo federal através da CAPES. Tem por finalidade fomentar a qualificação da população, prioritariamente dos servidores ou desejosos servidores, tornando-os capazes de atuar de forma eficiente e eficaz no contexto da gestão pública, atendendo às necessidades e ao desenvolvimento da sociedade. Conforme o projeto pedagógico do curso de gestão pública, tem duração de 18 meses, incluindo cumprimento de créditos e elaboração de artigo científico. O curso, com 510 horas-aula, tem três módulos: um básico, um específico e, por fim, o de orientação de trabalho de conclusão do curso. Ao fim do curso, você poderá solicitar o certificado de especialista em gestão pública, quesito fundamental em concursos públicos, provas de títulos e para o mundo profissional. Vamos falar agora sobre a metodologia do curso. Para estudar os conteúdos das disciplinas em cada módulo, é usada uma plataforma de ensino à distância chamada Moodle, que é um site onde estão inseridos todos os conteúdos do desenvolvimento das disciplinas. Cada disciplina, na verdade, é uma sala que contém as atividades referentes àquela disciplina. As organizações de data de início, data de fim e datas de prova de cada disciplina está organizado num calendário acadêmico que você e seu polo terão acesso para que possa se orientar melhor na linha do tempo de cada disciplina. Para o desenvolvimento dos conteúdos e tarefas, o aluno precisa de apoio. É onde entram os tutores. Seu tutor é um agente facilitador que vai te orientar no processo de uso da ferramenta de ensino. Ele também é um professor com conhecimentos específicos da disciplina que você está estudando. É fundamental que você estabeleça contato com este tutor para tirar suas dúvidas. Ainda como forma de apoio ao seu aprendizado, temos nas disciplinas as chamadas webconferências, que são aulas ao vivo, online, com o professor especialista da disciplina. Este professor é a pessoa responsável por elaborar todo o conteúdo da sala em que você está estudando. É muito importante que você participe destas aulas, seja no polo ou no conforto de sua casa. Para você que necessita entrar em contato com a coordenação do curso, existe uma sala específica para isso, que é a sala da coordenação. Nesta sala, participam um coordenador de curso, coordenador de tutoria e pedagogo. Nesta sala, o aluno poderá fazer reclamações e sugestões sobre o curso. É muito importante salientar que não são resolvidos problemas específicos das disciplinas, como prazos, atrasos e conteúdos. Resolvemos problemas de gestão do curso, como tutores que não respondem, problemas no polo, dentre outros. E para finalizar, gostaria de enfatizar o seguinte: no estudo à distância, precisa haver uma quebra de paradigma. Não há um lugar físico onde o professor entra na sala, faz a chamada e explica o conteúdo. Aqui será um tanto diferente. Assim, o professor, como também haverá os tutores que te ajudará neste processo. Entretanto, eles estão fisicamente longe, mas logisticamente perto, através de várias tecnologias de comunicação, como chats, Skype, webconferências e e-mails. Assim, esperamos que você utilize essas ferramentas para desenvolver seus conteúdos e guarde um tempo do seu dia para estudar. Quero agradecer por estar conosco e espero que você tenha sucesso neste curso. Um forte abraço.